Meu nome é Fabiana, sou professora do atendimento educacional especializado e hoje nós teremos aula para apresentar as atividades do segundo ano na disciplina de matemática. Vamos lá? Na aula de hoje, nós trabalharemos alguns conteúdos do material impresso e nós vamos fazer duas abordagens muito importantes. Uma levando em consideração as tabelas e gráficos, e as, a outra com o sistema monetário, certo? Nós começaremos pelas tabelas e gráficos. Nessa atividade aqui, que está contempla contemplada na página 109, nós vamos abordar alguns conceitos da aula passada, de maior e de menor, tá bom? Então, vamos lá. Aqui, vou começar com o gráfico. Se nós observarmos este gráfico aqui, ele aparece um pouquinho diferente de alguns que você já estudou lá no primeiro ano. A maioria dos gráficos que eram apresentados para você no outro ano eram gráficos de coluna, que eles estavam todos na vertical. Estavam todos com as coluninhas em pé. Olha só esse que legal. Ele é um gráfico que é apresentado na horizontal. Ó, os números estão assim nessa posição, tá? Então, vamos começar? Atividade 1. Esse tipo de gráfico é chamado de gráfico de barras. O que ele tem de diferente do gráfico de colunas? Então, aqui nós vamos trabalhar a orientação. Se ele está na vertical ou na horizontal. Então, vamos lá. Aqui posição vertical e o próximo, a posição horizontal. Então, olhe só as setinhas: horizontal está deitada, vertical está em pé. Tá? Então, aqui nós vamos começar a analisar cada tópico desse. Vamos para vamos a pergunta 2. Se nós observarmos aqui, nós começamos o número menor para chegar o número maior. Lembra disso da aula passada? O que aconteceu? Que tipo de acidente mais ocorreu? Qual é o número que está maior aqui? É o 352. Olha só, o acidente de trânsito. Olha, nós trazemos aqui uma retinha roxinha. Por quê? Para chamar a atenção da criança, tá? Para que ela esteja atenta à informação mais importante, a uma pista visual. Quem ajuda com as atividades escolares pode fazer isso para ela lá no material impresso, tá? Agora vamos lá. Questão 3. Qual foi o que menos ocorreu? Eu vou vir aqui ao gráfico e vou analisar. Qual é o número menor? Olha, o número 15. Então, nós vamos lá. Olha lá, fizemos na cor verde, a pista visual e apareceu aqui o número 15, tá? Então, se eu observar esse gráfico, ele foi organizado do número menor para o maior. E ali na questão 4, ele pede qual que era para organizar o gráfico do tipo que mais, menos ocorreu para o tipo que mais ocorreu, o tipo de acidente doméstico com as crianças, tá? Então olha lá o que menos ocorreu: a intoxicação, depois a queda, depois a queimadura, o afogamento e o acidente de trânsito, certo? Aqui tem um outro gráfico. Que agora nós vamos retomá-lo de uma outra forma, com uma outra abordagem. E ele é apresentado no material impresso. Para fazer o que é proposto, nós usamos essa tabela com números que vão de 0 a 100, tá? Sugestão: vamos usar o quadro numérico, tá? Então a primeira operação é 7 mais 8. Saí do número 7. Mais oito. Então, olha lá. Sete. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Então, quando eu somo sete mais oito, dá quinze, certo? Então, eu pego o meu resultado, vou para o próximo. Isso é o, o total de acidentes que tiveram com os meninos. Quinze mais 16. Olha só, vou dar 16 pulinhos, saio do 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Olha aqui, parei no número 31, tá? O resultado da minha continha. Então ele é um guia de orientação que facilita muito a vida das crianças na hora de realizar as operações, porque aqui já começa contas com reserva, tá? Então, nesse momento é assim que nós vamos fazer as abordagens, explorando esse quadro numérico, eu faço pistas visuais na quantidade de números que me é pedido. Tá certo? Vamos para a próxima. Aqui é uma outra atividade proposta na página 120. Vai ser a sua tarefa. Para facilitar, olha lá, vamos fazer algumas pistas visuais aqui: uma vermelha para quando aumentar, e a roxa para quando diminuir o número. Então, aqui eu também tenho uma outra tabela. Tem o ano de 2015, 2016 e eu começo a analisar os números. Os que aumentaram estão de vermelho e os que diminuíram estão em roxo. Eu vou fazer só um item de exemplo para vocês, que é uma informação que as crianças muitas vezes se confundem, tá? Quando fala em empate, quando tem números que se repetem, como aqui na intoxicação, a criança tem um pouquinho de dificuldade para identificar. Tá? Então aqui nós vamos fazer só o item que aborda a questão do empate. Vamos lá? Letra C. Algum tipo de acidente não aumentou nem diminuiu nos dois anos? Teve algum número que se repetiu aqui? Sim. Que número que foi? Foi o 15, tá? Então aqui ele pergunta: se sim. Sim, se isso ocorreu, qual foi o acidente? Qual foi o, acide o tipo de acidente? Foi a intoxicação, tá? Então, nós resolvemos trazer isso aqui para vocês porque são questões relacionadas a acidentes domésticos acidentes que muitas vezes as crianças se envolvem em época de férias, épocas em que elas estão mais dentro de casa, tá? Como está acontecendo agora nesse período de pandemia. Precisamos estar atentos, tá bom? A intoxicação pode acontecer por alimentação, com brinquedos. Então, nós precisamos estar muito atentos, tá? Vamos lá. Vamos para o próximo. Agora aqui, nós chegamos na página 121. E a nossa proposta está relacionada ao exercício da letra F, tá? Vamos lá. Aqui... Nós vamos trabalhar com um número mais alto. Nós também vamos nos orientar por um quadro numérico. Nossa, professora, mas o 300 eu ainda não conheço. Não, você não conhece ainda. Você vai pedir orientação para a pessoa que te ajuda nas atividades, ou para o professor da sala regular seu, ou para nós que somos da sala de recursos, tá? Então, aqui no exercício F da página 121. Nós vamos completar a sequência numérica. Não preciso fazer todos os números. Faz com a criança a partir do 350 até chegar aqui, ó, no 380, que são as dezenas que nós vamos ocupar deste quadro, tá certo? Então aqui, ó, primeiro eu completei a sequência como foi proposto. Depois eu fiz os números de 350 até 380. Daí, o que eu preciso descobrir Quantos pulinhos eu dei para trás? Se eu se eu, dei se eu andei para trás, diminuiu meu número, tá? Então é uma subtração. Eu vou sair do número maior, que é o 373, para chegar no número 352. Vamos lá. Então aqui, ó, saí do 373. Um, dois, três.

Menos 352 é igual ao número 21. Os 21 pulinhos que eu dei. Tá certo? Vamos agora para a página 123. Muita atenção, sistema monetário. Nessa atividade aqui, no material impresso, não aparecem as notas. Tá? Então, o que eu sugiro para vocês? Desenhe com as crianças. Façam os desenhos, ilustrem a situação/problema, tá? Então vamos lá, vamos começar. A Paula e a Patrícia são irmãs gêmeas e no aniversário elas ganharam cada uma 200 reais de presente dos avós e dos tios, tá? Vamos começar. Letra A: Paula gastou 50 reais. Dessas notas aqui, ó. Se ela gastou, comprou um livro e poupou o restante, eles querem saber primeiro quanto ela poupou, tá? Mas vamos lá. A Paula comprou o um livro. Desse dinheiro que ela tinha, o dinheiro aumentou ou o dinheiro diminuiu? Se eu compro alguma coisa, eu vou pagar. Então, da quantia que eu tenho, o meu dinheiro diminui. Então, eu, quanto que eu paguei, no, que a Paula pagou? 50 reais. Vamos lá. Olha lá. Ela pagou 50, sobrou três notas de 50. Vamos ver com quanto ela ficou? 50 mais 50 mais 50. Isso deu um total de 150 reais. Certo, isso aqui é o que a Paula é a, a quantia que a Paula poupou. É o que ela guardou. Tá, vamos para o próximo problema: letra B, a Patrícia, que é a irmã da Paula, já tinha 50 reais. Isso ela já tinha guardados e poupou, ela guardou. 122 reais, tá? Então aqui nós colocamos as notinhas para ilustrar para vocês a nota de 50 que ela já tinha e depois o que ela poupou, tá? O que ela guardou? Ele quer saber quanto ela tem, quanto de dinheiro a Patrícia tem guardado agora? Eu tinha 50 e ganhei mais 122. Vamos fazer nossa conta. Então ela tinha 50 Juntou mais 100, deu 150. Juntou mais 20, 150 mais 20, 170 mais dois, Ela tem um total agora de 172 reais. Tá certo? Agora, lá na letra C. Quem poupou mais do presente de aniversário? Do presente de aniversário, quem é que guardou mais dinheiro? A Paula ou a Patrícia? Vamos descobrir? Vamos ver quanto que a Paula guardou. Ela guardou uma nota de 50, mais outra nota de 50, mais outra nota de 50. Nós vimos que a Paula guardou 150 reais. Agora vamos ver quanto a Patrícia guardou. Ah lá, a Patrícia guardou uma nota de 100, mais. Uma nota de 10 mais outra nota de 10 mais uma nota de 2 reais. Então, observem que ela tem uma quantidade maior de notas, mas as notas delas, dela aqui são menores, tá? Então, vamos lá. Quando eu juntei 100 mais 10, 110 mais 10, 120 mais 2, 122. Então, quem poupou mais? A Paula ou a Patrícia? A Paula. Tá? Vamos seguir. Agora, aqui no problema da letra D. Se a Paula não tinha nada guardado antes do aniversário, quem está com a maior quantidade, com a maior poupança? Qual é a diferença entre as poupanças? Tá, então, aqui para ajudá-los nessa atividade, nós fizemos a ilustração com as notas. Tá, aqui eu tenho 150 e aqui eu tenho 172, porque ele quer o total que a Patrícia tinha, né? Porque ela tinha uma quantidade em dinheiro. Então, agora vocês vão resolver com a ilustração. Fica mais fácil para vocês tá então aqui desenho tá bom quem tiver às vezes o dinheirinho em casa faça com o dinheirinho isso facilita vamos seguir e agora aqui o joão tinha então trinta e 39 reais vamos para o próximo problema um dos livros que o joão quer comprar custa vinte reais

Quarenta e reais, tá? Aí no próximo exercício ele quer saber se dá para comprar o livro. Será que deu? Então você vai tentar, vai comparar as quantidades. O que ele tinha que pagar com o que ele tinha em dinheiro. Daí você compara. E faz aí na sua casa, pede ajuda para o seu professor da sala regular, ajuda para nós da sala de recurso, ajuda para o papai ou para a mamãe ou para quem toma conta de você. Essa é a nossa aula de hoje. Nós ficamos por aqui e até a próxima. Muito obrigada.